O segredo por trás de um líder iniciante de sucesso. Se você acabou de assumir uma liderança, ou até se você é um líder experiente, mas você quer aprimorar o seu nível de liderança, esse vídeo aqui foi feito para você. Portanto, aqui, como você já deve conhecer, no nosso canal, dicas direto ao ponto para liderança e para profissionais que buscam alta performance. Se você ainda não está inscrito no meu canal, olha, te convido a se inscrever no meu canal. Se inscreve no meu canal e ative as notificações, assim eu consigo me comunicar com você de forma mais direta. Combinado? Vamos então conversar aqui sobre um líder iniciante. O que um líder iniciante deve fazer? Um segredo por trás dos líderes iniciantes de sucesso. O que é que você deve fazer? Se você acabou de assumir uma liderança, você deve se atentar aos conceitos de um cara chamado Ram Charan. Quem é Ram Charan? Ram Charan estabelece que a liderança passa por um funil. Mas como assim, Murilo? Um funil. Um funil de 5 etapas. Então, Ram Charan é o cara que instalou na Ford um sistema de desenvolvimento de liderança. E o sistema foi tão bem sucedido lá na Ford que ele resolveu expandir isso para o mundo todo. E hoje esse modelo dele, chamado Pipeline da Liderança, Funil da Liderança, é mundialmente aceito. Então, o Ram Charan prega o seguinte, olha, você tem 5 níveis de liderança. O primeiro nível é de você para você mesmo, é você liderando a si mesmo, é você só preocupado com entregar os seus próprios resultados, é você só preocupado com entregar a sua própria produtividade. Só que aí tem uma mudança quando você é promovido. E essa é a mudança de maior impacto, mais estressante, que mais tira você da zona de conforto, que é quando você deixa de liderar a si mesmo e passa a liderar as outras pessoas. Quando isso acontece, você começa a ficar confuso. Meu Deus do céu, o que eu devo fazer agora? Agora você não está mais só preocupado com o seu desempenho, com a sua entrega, com a sua gestão do tempo, com os seus resultados. Mas você está preocupado, além disso tudo, com o resultado das outras pessoas. E é aqui que muita gente se embanana. É aqui que muita gente, quando é promovida a uma posição de liderança, se perde. É por isso que tanto cara que é bom técnico, quando se torna um líder, acaba se tornando um péssimo líder. Porque não se atentou, ele não virou a chave no funil. Então qual é a grande sacada? Qual é o segredo aqui? É você começar a investir em comunicação. A competência número um, quando você muda de uma fase para outra, é a comunicação. Porque agora você vai ter que acompanhar o seu time. Agora você vai ter não só que se preocupar com os seus resultados, mas com os resultados do seu time. Olha, quando você se preocupa com o resultado do seu time, se você não criar uma rotina de acompanhamento, se você não criar uma boa primeira impressão, se você não mostrar para as pessoas o quão comprometido você é, você não vai ganhar o respeito delas. Por isso, então, a comunicação é a chave que você deve colocar o foco a partir de agora. Se você acabou de assumir um time, ou se você já assumiu faz tempo, mas a coisa não está funcionando bem, preste atenção nisso, comunicação. Agora, o que é comunicação, Murilo? É falar? Não, comunicação não é só falar. Comunicação é criar rotinas de acompanhamento do seu time. Quando você acaba de assumir uma equipe, a primeira impressão é a que fica. Então você deve investir muito tempo na comunicação com o seu time nesse momento, estabelecendo os comportamentos necessários, estabelecendo as regras do jogo, estabelecendo o que você espera deles, estabelecendo o que eles podem esperar de você e definindo com eles, olha, semanalmente nós vamos discutir sobre a sua evolução, ou quinzenalmente, seja lá o que for. Essa rotina de comunicação próxima, alinhada do seu time, é que vira o jogo. Todo líder bem-sucedido é bom comunicador, é bom comunicador. Então esse é o segredo por trás do líder iniciante de sucesso, a comunicação. E agora você já sabe o caminho que você deve seguir. Eu quero presentear você aqui, na descrição aqui desse vídeo ou em algum lugar desse vídeo vai ter um link. Nesse link eu estou presenteando você na nossa próxima Jornada do Líder, um evento 100% online, 100% gratuito. Dependendo de quando você está vendo esse vídeo aqui, eu não sei a próxima data da turma para você, mas é um evento online e gratuito. Então clica aqui e se inscreve para a próxima série que vai acontecer para você. Combinado? Um grande abraço e nós nos vemos no próximo vídeo.